Olha, ouvinte, quando a gente tem um grande problema, a tendência é a gente dramatizar muito, entendeu? Mas a vida continua, tudo passa. Veja você, eu estou aqui vendendo os meus pastéis na praia e paquerando muito! Mas como que você aconselha as ouvintes que querem ser castas? Cara ouvinte, eu vou ser sincera, falar do meu coração. Não mantenha castidade nenhuma. Tá com tesão? Transa, mas transa muito! Muito! Vocês não têm ideia do que é a minha vida aqui em Praia Grande. É uma aventura, uma paqueração que chega só de pensar me dá um calor que eu já fico louca! Porra, mãe! Ninguém tá querendo saber, não, quem é que tá regando tua tulipa, não, gente. Ai, pelo amor de Deus, fica quieta. Olha aqui.